pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos jogar Sobreviva 99 Noites na Floresta, só que numa nova atualização, a da coruja, gente. Eu só vim perceber agora. Aí eu tô esperando meu irmão. Agora vai entrar. Cadê meu irmão? Ele tá entrando, cadê ele? Cadê o jogo? Aqui, ó. Cadê? E faz é hora. Cadê? Calma aí. O jogo. Aí, ó. Achei. Gente, agora ele vai entrar. Eu já tô entrando. Deixa eu só esperar aqui. Eu acho que ele vai... Fica pulando. Aqui, ele aqui, ó, gente. Espera aí. Vamos, Eu Enzo. não entrei ainda, não. Aqui. Gente, ele tá bugado aqui. Ele não tá agora, não tá jogando. É a primeira vez dele, gente. Vamos lá, vem. Espera aí. Eu vou botar de 2. Cadê Vem. tu? Aqui, Cadê ó. tu? Aqui, ó. Achei. Vai, bora. Botar de 2. Vem. Tô tentando. Pronto. Pronto. Enzo, aí a gente vai ter que fazer uma base, não tem? Aham. Sobreviva 99 noites na floresta. Aham, tu vai me defender. Sobreviva Tu vai me 99 defender. Vamos. Gente, olha aqui, é o da coruja. Agora a Tara vai ter que me defender. Não, defender não. Vamos começar cortando Pera aí. madeira, Pera aí, Tara. tá? Ai. Já tô entrando. Ó, Enzo, vem cá. Pera aí. Vem cá. Tô entrando. Eu já entrei. Dizem que se duas pessoas... não, aqui, Enzo, nesse daqui. Se duas pessoas cortar ao mesmo tempo, vai duplicar. Gente, não duplicou. Vai, Enzo, pega aí no negócio. Pra me botar lá na fogueira pra eu ligar. Né, Tara? Não, calma aí, não liga agora. Tá. Só deixa espalhado. Tá. Caiu, o que tem aí? Tem... Tem um negócio de fazer coisa. Achei o coelho. Ó, Tá, eu vou pegar o coelho pra me comer. não, melhor não. Agora não. Só assa ele e deixa na fogueira. Eu vou pegar essa muda e plantar aqui. Cadê? Ei. Cadê? Agora tem que deixar plantar. Tá aqui. Ai, não. Vem, bicho, vem. Agora a Matei. gente vai ter que balançar, ó. Achar. Matei. Pega a perna de coelho. Gente, agora a gente vai coisar... Ah, não, desse daqui não spawnou. Como é que é o nome? Deixa aqui. Agora esse daqui... Eu vou ligar a fogueira, tá? Não, calma aí, não liga agora. Senão vai acabar. Está. Tá acabando. Calma aí. Vai botando os que tem dentro do saco. O fogo alcançou. O mapa cresceu, Enzo. O mapa cresceu? Uma casa ali. Tá pertinho da nossa fogueira. Vai botando os trens. E pra lá. Vou ir contigo. Não, fica aí. Tô indo. Fica aí. Não, eu tô indo. A noite está se aproximando. Bora, tá? Eu vou voltar. Pode voltar, Enzo. Eu vou ficar aqui. Aí tu botou as coisas no chão pra me pegar também, tá? Uhum. Baú. Baú. Vem, Enzo, que aqui tem um baú. Tá. Eita, tá de noite. Um negócio... Ó. Pegar. Cadê a coruja? Coruja. A coruja não vai vir hoje. Aí. Coruja. Cadê a coruja? Enzo, eu vou ficar aí contigo, tá? Tô com medo.
Gente, é a primeira vez que a gente joga a nova atualização. Aí eu tô começando a ficar com fome. Coruja. Comer. Enzo, pede coelho. Me dá aí. Não, calma aí, vai pegar outro. Pega outro. Não, eu tô com medo de eu morrer. Pega outro, tem coelho bem ali, menino. Deve ser doido. Mas ele vai pra... Mas ele vai... Olha o cerro. Não, ele não pega não. Na primeira Olha o noite cerro, ele não pega não. Olha o cerro. Tá, eu tô vendo, eu não sou cega. Vai lá, Enzo. Ele não gosta do escuro. Eu vou botar no meu saco velho. Pega a madeira. Enzo, na hora que a coruja vir, você não se mexe, não, tô tá? com medo. Na hora que a coruja vir, você não vem, tá? Não vou ficar só parada. Eu tenho... Quando a coruja vir pra cá, tu fica parada. Tá? Tá. Senão ela vai ficar brava. Daqui a pouco a gente vai ter que... Saco velho. Ai, o homem do pé de coelho. Arrastar. Homem do pé de coelho. Com licença. Dia 2. Moço, olha aqui. Toma. Eu acho que eu vou pegar um saco bom. Também quero. Enzo, eu vou procurar uma base pra poder achar a lanterna. Aquela casa da... Pronto. Ah, a mulher que pega as penas. Gente, vamos tentar chegar até o dia 50, pelo amor de Deus. Cala a boca, Enzo. Tu tá com bafo. Não, nem eu não. Enzo, será que bota dentro da... Ó. Botar na minha sacola. Ai. Um coelhinho. Cadê tu, pai? Lá vem a coruja, fica parado. Calma aí. A coruja tá aí? Cadê a coruja? Ela tá lá. Sumiu, voou. Ela voou. Não, tá acabando o fogo. Vai pegar o trem, ó. Pega madeira, ó. Vai ficar aí, é? Vou Pra pegar a ficar de lanterna. boa. Queria ficar de boa, tu nem deixa eu quero. Coruja. Vai logo, Enzo. Pega. Tá acabando o fogo. Lanterna velha. Luz. Enzo, calma. Eu tô indo. Enzo, calma. Eu vou morrer. Morri. Enzo, me sobrevive aqui. Vai. Quê? Vem cá. Tá. Me revive. Cadê tu? Eu tô aqui. Como faz pra eu te reviver? Revive eu. Ah, não. Você precisa de... Não! Eu vou ter do começo do jogo. Vamos começar tudo de novo. Não, Tyler. Canta aparecer. Ô, Tyler. Vai logo. Minha espingarda. Cadê minha espingarda? Tyler. Esse lobo é repode, maldito. Quem te matou? O lobo! Vai logo, procura o trem. Tá esperando o quê? Vou mandar bem áudio pro teu pai. Mas eu tô gravando. É o quê, Tyler? Cadê o trem?